Realidade e desafios no combate à fake news foi o tema de um seminário realizado na manhã desta quinta-feira em Itabuna. A temática, segundo Daniel Tami, um dos organizadores do evento, não é novidade. Lembrar que fake news não é uma coisa nova, né? Com outro nome vem desde o princípio da humanidade. Uma mentira, repetindo, acaba virando verdade. O problema é que com as redes sociais se ganhou uma proporção absurda, estratosférica. Temos exemplos claros. A eleição de Trump nos Estados Unidos, a eleição de Bolsonaro aqui no Brasil. E a maneira como isso vem se ampliando em redes sociais. E eu acho que é uma preocupação não só do jornalista, dos profissionais de comunicação, mas de toda a sociedade. Eu acho que o compromisso com a verdade, com o factual, com a ética, é um processo de civilização, um processo de democracia. Portanto, é importante ter essa discussão, reunir a sociedade organizada do sul da Bahia, ampliar essa discussão, porque, repito, não é uma questão simples, é uma questão complexa de repercussão mundial e que tem que estar na ordem do dia de quem tem compromisso com a democracia, com a seriedade e com uma comunicação de verdade. Entidades como o Sinjorba ressaltaram a importância do jornalismo nesse cenário. Os jornalistas precisam estar preocupados com isso, porque isso vai na base da nossa profissão, que é informar a sociedade com ética, responsabilidade e principalmente com a verdade. Nós temos incentivado os profissionais da área de comunicação a exercer aquilo que a nossa formação nos deu, a ouvir os dois lados, checar de forma rigorosa toda a informação e não compartilhar notícias que você tenha, que você verifique que tenha caráter duvidoso. Isso vale para os jornalistas, mas também vale para os cidadãos. É crime você compartilhar notícias falsas. Então, todos nós, cidadãos, que temos responsabilidade com a verdade, precisamos ter isso conosco. Checar uma informação antes de compartilhar, porque uma informação falsa, ela pode comprometer a vida de uma pessoa, pode comprometer a imagem de uma empresa, de uma instituição, de um político, de um amigo, até de um familiar nosso. Esse cuidado deve ser de todos nós, cidadãos. O evento contou com a participação do senador Ângelo Coronel, que preside a CPMI das fake news no Congresso Nacional. Ele que debateu com membros das entidades de classe os impactos de uma notícia inverídica na sociedade. Olha, a fake news é um problema mundial. O Brasil, nas eleições passadas, já houve muita influência de mensagens falsas, de perfis falsos, e também teve famílias, tirada a honra de pessoas, tem a divulgação de notícias falsas na questão também da saúde. Então, se a gente, se os congressistas, no qual eu faço parte como senador, a gente não partir para combater com rigor essa disseminação dessas mentiras falsas, dessa desinformação, não sabemos onde vamos parar. E, além do mais, estamos aí agora com outro fenômeno tecnológico, que são as deepfakes, que ainda é em pior intensidade ainda do que as fake news. Olha, nós temos 90 dias com a Comissão Parlamentar Mista de Inquérito, que são 30 nomes, 18 deputados federais, 18 senadores, suprapartidária. Estamos fazendo as oitivas de várias pessoas que chegaram às denúncias, que foram disseminadores, que bancaram esses escritórios virtuais. Tem escritórios montados no Brasil e fora do Brasil para depreciar seus alvos. Esperamos agora, na próxima semana, ao reabrir o Congresso Nacional, ouvirmos as plataformas sociais, ouvirmos os provedores de internet, que são, na verdade, os veículos, para que a gente possa, com isso, legislar, fazer leis mais duras para poder combater esse mal. Porque se não combatermos esse mal agora, ninguém sabe aonde ele vai parar. E esperamos seguir uma tendência que já é hoje na Alemanha, na França, tenho estudado isso, já fui na Rússia, já fui na China, ver como é que funciona o combate às fake news em outros países, tanto em países capitalistas como em países comunistas, porque, na verdade, esse mal não tem partido, esse mal não tem cor, esse mal não tem religião. É um mal realmente que está deixando a sociedade mundial em polvorosa, e o Brasil realmente já começou a estar numa situação delicada, porque, na verdade, é namorado terminando com namorada por mentiras, políticos tendo sua honra queimada por mentiras, enfim, nós temos que combater esse mal pela raiz. Paralelas fake news, como é que o senhor vê a precarização da profissão de jornalista? Olha, o jornalismo é uma das figuras mais importantes da nossa república, porque são os jornalistas que divulgam as informações. O que nós temos que ter é jornalismo sério, porque como tem toda a profissão, há os sérios e aqueles que realmente não são sérios. Isso está na política, estão também na medicina, como estão nos jornalistas. Porque se os jornalistas começarem também a ter um código de ética, uma conduta de ética para divulgar notícias antes, primeiro checar, para depois divulgar. E tem jornalista que divulga sem checar, e muitas vezes está divulgando uma coisa que é falsa.
Olha, o que nós temos que dar de alento, para, principalmente para o mundo jornalístico do sul da Bahia, é que cheque as informações. Não se pode receber muitas vezes um zap e você automaticamente divulgar. Muitas vezes você está divulgando uma mentira. Daqui a pouco você recebe uma ligação telefônica dizendo algo de alguém, depreciando alguém. Muitas vezes o jornalista vai até por inexperiência e divulga. E está com isso praticando uma fake news, praticando uma desinformação. O que é que eu quero deixar isso para o Brasil? Eu viajo o Brasil todo fazendo palestras e uma das coisas que nós temos que estamos chegando a um denominador comum. Antes de divulgar, cheque. Não custa checar uma notícia antes de divulgar. Porque a partir do momento que você checa e divulga o que é correto, você tem credibilidade a cada dia na praça. A internet é um fenômeno. Eu acho que hoje não se vive mais sem estar plugado nas redes. Isso em todos os segmentos, na indústria, no comércio, no esporte, na vida social. Agora, o que é que precisa? É educação digital. Inclusive, estamos fazendo um projeto de lei, vamos protocolar no próximo dia 4, para incluir, inclusive, na grade escolar, na grade curricular, a educação digital, para que a gente possa começar a formar a nossa juventude já com a cabeça formada das virtudes e também das coisas negativas das redes. Aqui com Ernesto Marques, participando do seminário sobre fake news na cidade de Itabuna. Como é que está essa discussão com essa temática do ponto de vista da nossa imprensa baiana? Veja, não que seja exatamente um assunto novo, né? Mentiras através da imprensa são ocorrências que vêm desde os primórdios, os primeiros jornais aqui e onde surgiu a imprensa também, no caso na Europa. Então não chega a ser uma novidade. A novidade que há é o uso das novas tecnologias, das novas mídias, para se produzir, muitas vezes, mentiras, né, mentiras rotundas, com cara de notícia. Então, há uma tentativa de buscar a credibilidade da imprensa como instituição, né, para colocar, para dar áreas de verdade a informações que são falsas. Isso, num momento tão conturbado e polarizado que o país está vivendo na política, talvez tenha trazido esse assunto mais para discussão entre os profissionais de comunicação e acho que em outros segmentos da sociedade também. Mas um exemplo da gravidade desse problema, por exemplo, é o ressurgimento do sarampo, por exemplo, por conta de fake news, ou seja, de notícias falsas contra a vacina. Então houve um desestímulo à vacinação contra doenças como o sarampo, por exemplo, e em consequência disso, essa doença que parecia já ser coisa do passado volta. Então esse é apenas um exemplo dos danos que o mau uso dos meios de comunicação e dessas tecnologias novas são acessíveis para qualquer pessoa. Hoje, qualquer pessoa com um celular é capaz de produzir uma coisa, uma mentira em formato de notícia, de telejornal, né, como nós fazemos, e difundir isso rapidamente. Ao mesmo tempo, há também um terreno favorável a isso, por conta dessa coisa frenética que são as redes sociais, de muita informação circulando ao mesmo tempo e um consumo muito instantâneo dessas informações sem uma análise prévia do que é aquilo ali. Então não é um problema que deva preocupar apenas os profissionais de comunicação, hoje é um problema das sociedades, não apenas do Brasil, né, mas é hoje talvez uma das principais ameaças que a democracia atravessa no mundo inteiro. Por isso é importante que a gente faça reflexões, momentos de reflexão crítica como esse aqui, e que a gente convide sempre pessoas que não são da área de comunicação a pensar a respeito disso, a fazer uma autocrítica também da sua própria conduta quando está em um grupo de WhatsApp, quando você compartilha alguma coisa sem ler, sem checar direito, sem conferir com outra fonte, você pode estar ajudando a difundir uma mentira que pode destruir uma reputação, afetar uma vida ou causar um dano coletivo. Vou contar aqui brevemente um trecho. O meu colégio se chama Médici, e com vergonha vou dizer quem era Médici, um ditador, general repressor, a todo instante a linha dura do terror. E as estrofes seguiam dizendo assim: quando penso em Médici, fico lembrando de um país com seus direitos violados, o AI-5 exilando e censurando, nos porões da ditadura todos eram torturados. Vandré Caetano, Buarque Gil, estudantes, jornalistas, socialistas e operários, a ditadura contra os subversivos, passeatas, manifestos não adiantaram. O meu colégio se chama Médici, não sei por que ainda se chama Médici,
Se a proposta é democrática, os direitos são iguais. Liberdade de pensar, ditadura nunca mais. Então, foi com essa inquietação, mais de 15 anos, e com as discussões relacionadas à volta da ditadura, que a comunidade escolar se reuniu e sugeriu, inclusive, a mudança do nome da escola, com outros nomes propostos. E foi o então deputado estadual, Ângelo Coronel, o autor dessa proposição na Assembleia Legislativa, ao qual estamos aqui para agradecer por esse ato, um dos últimos atos dele enquanto presidente, enquanto deputado. E a professora Adelson falar um pouquinho da escolha do nome da professora Valdanice Soares Pinheiro. Bom dia a todos e a todas. Então, como o professor Rebanils falou da questão da inquietação, né, então a escolha do nome. Então, teve um movimento da escola para ver que nome iria ser a escola, iria receber a escola, né, trocando, tirando médicos. Então, dois nomes, né, foram elencados em reunião, Adonias Filho e Valdanice Soares Pinheiro. Uma figura marcante em Itabuna, que precisava ser reconhecida. E foi a sugestão dos jovens, do Itabunense, que voto deu, através de Rubenilson Torres, que no dia dos direitos humanos, essa escola foi unificada. O Valdanice foi um dos nomes também que realizou esse nome Valdanice e ajudou a escola aí também a essa parte burocrática. Obrigado.